Bom dia a todos. Mais uma vez, a gente queria agradecer a participação de todos aqui nessa atualização em rede de frio. Hoje nós vamos basicamente colocar sobre os sistemas de informação que são utilizados na imunização e a gente queria dar alguns informes, né, referente a essa atualização. A primeira coisa, assim, que a gente vai fornecer um certificado para quem participou dos 2 dias, né? E para quem participou de apenas o primeiro dia, nós vamos dar uma declaração da participação. Mas para quem fez os 2 dias, receberá o certificado daqui da divisão de imunização. Uma coisa que a gente pede para as pessoas, quando entrarem no fazerem login, que coloquem o nome completo e a cidade para poder identificar a pessoa que está participando da atualização e receber, então, o certificado. Nós vamos, só pedimos também para que as pessoas que tiverem dúvidas do conteúdo, ontem a gente conseguiu abordar todas as dúvidas, né? E então, para as pessoas que tiverem dúvida com relação ao conteúdo, que se identifiquem no chat e coloquem essas dúvidas no chat, para a gente poder, no final da apresentação, poder esclarecer essas dúvidas, né? Hoje o dia, a gente acredita que não vai terminar ao meio-dia, a gente acredita que vai terminar um pouco antes, né? E aí a gente depois encaminha, vai fazer a avaliação da listagem, né? E dos inscritos, para poder posteriormente encaminhar esse certificado, tá bom? Nós estamos hoje aqui para fazer essa. Da parte do conteúdo, né? Aqui à mesa está a enfermeira Sônia, da divisão de imunização. Ela era do GVE de Campinas e atualmente está compondo a equipe da imunização, da divisão de imunização. A enfermeira Ana, que também está compondo atualmente a equipe da divisão de imunização. E nos bastidores aqui, a enfermeira Nacione, que ela vai também fazer uma apresentação para vocês, né? Então, ela está aqui conosco. E toda a equipe da divisão de imunização está na sala envolvida com essa atualização. Eles vão captar as dúvidas do que vocês colocarem no chat e encaminhar para nós, para a gente poder então tentar sanar essas dúvidas. Que a gente não conseguir sanar essas dúvidas, nós vamos depois, junto com o material que nós vamos disponibilizar para todos, nós vamos inserir as perguntas e respostas mais frequentes. E nestas perguntas e respostas, a gente que não conseguimos responder no dia de hoje, será inserido nessas perguntas e respostas, tá bom? Então, já convido a enfermeira Sônia para iniciar a apresentação de hoje. Bom dia a todos. Vamos compartilhar. Isso. Opa, tá aqui.
Ai, acho que não tá mexendo. Não tá mexendo. Gente, bom dia. Então, por que que nós vamos falar sobre os sistemas de informação, né? Na supervisão que foram realizadas nos pontos estratégicos, né, de aplicação de soros, uma das perguntas era o tipo de sistema de informação que o local estava utilizando, né? E aí a gente percebeu que muitas respostas eram o CPNI, o ESUS, o CIES, o Sinan, né? E assim, a gente sentiu que não havia uma certa clareza nas informações que as pessoas estavam respondendo quanto ao sistema de informação, né? E muitos dos locais não responderam a essa pergunta, né? Então, por isso que a parte do sistema de informação a gente está abordando com vocês nesta atualização da Rede View. Uma outra questão dos sistemas de informação, né? Nós temos necessidade da informação dos imunobiológicos que a gente utiliza, né? Então, assim, a gente tem uma diferença muito grande entre aquilo que a gente distribui e aquilo que aparece nos nossos sistemas como doses aplicadas, né? E assim, a gente sabe que quando a gente trata dos soros, né, a produção desse imunobiológico não é em grande escala, né? E a gente precisa ter um melhor controle daquilo que está sendo utilizado, né? Porque assim, o Estado recebe um quantitativo X de soros, né? E se a gente não consegue mostrar para o Ministério aquilo que a gente está utilizando, muitas vezes a gente vai solicitar e o Ministério vai falar: mas por que vocês estão pedindo tanto, né, se vocês só têm tanto, né, Registrar. registrados, né? Então, assim, essa informação é muito importante, né? A outra coisa é que, sim, o indivíduo que está sendo vacinado, ela precisa ter essa informação. E a gente sabe, né, que principalmente os adultos, eles perdem muitos comprovantes, né? E dentro do sistema a gente vai ter, né, o registro daquilo que foi aplicado. Então, e como nós vamos também estar conversando com muitos hospitais, né, que são pontos estratégicos para aplicação de soro, mas também são locais onde nascem os nossos bebês, né? Então a gente vai pedir uma atenção especial a essas equipes das vigilâncias municipais, que quando forem fazer essa atualização sobre a rede de frio e falarem sobre o sistema de informação, né, ressaltar a importância do registro das doses aplicadas nos nossos bebês, né, da hepatite B, porque os dados, né, da semana passada de cobertura vacinal de hepatite B, da dose que é aplicada no recém-nascido, está menor que 52% no estado, no ano passado, né? E eu acredito que, assim, a gente esteja vacinando os nossos bebês quando eles nascem, né? Então, assim, será que é realmente a gente, a falta de registro, né? É a falta da documentação que está apresentando essa cobertura, ou será que a gente não está fazendo, né? E quando a gente avalia a entrada de dados no sistema de informação, é por meio da residência, né? Não é por local de aplicação, né? E quando avaliamos a cobertura vacinal ou doses aplicadas, verificamos que há vários municípios sem a informação de dose aplicada. Nós recentemente fizemos uma análise da dose que conta para a cobertura vacinal, então na criança menor de 1 ano, a dose única, né? E verificamos que, por residência, né? Então verificamos que a entrada de dados, vários municípios estão sem informação de doses aplicadas. Vamos lá.
Acho que é para cá. Não, pera lá, deixa eu clicar aqui. Pronto, acho que agora vai. Isso. Então, até 1990, no, em 94, né, o Programa Nacional de Imunizações viu a necessidade de fazer um sistema de informação, né, para avaliação daquilo que estava sendo aplicado, né? Então, foi desenvolvido o CPNI. Ele foi implantado em todas as unidades da federação somente no final da década na década passada, em 1998. Né? Mas com os avanços do PNI ao longo de todos esses anos, né? E com a implantação de novas vacinas, com novos grupos populacionais, né? E com a complexidade cada vez maior do PNI, houve a necessidade de novas informações, né? E tá também até pensar nas próprias ações do PNI dentro do país, né? E com isso foi se criado um sistema de informação do Programa de Imunizações, o CPNI, né? Que ele é composto dos seguintes módulos: o registro do vacinado, a movimentação de imunobiológicos e eventos adversos pós-vacinação. Né? Aqui no estado de São Paulo, a gente conseguiu implantar o CPNI em 2015. Né? Em 2019, né, com a portaria 2499, de 23 de setembro de 2019, alterou-se a forma de registro de dados de aplicação de vacinas, imunoglobulinas e soros realizadas nas unidades da atenção primária à saúde para apenas um sistema, o eSUS-AB. Né? E a finalidade era proporcionar uma melhoria nos registros de imunização e também no acompanhamento por parte das equipes de saúde, né, do histórico de vacinação dos cidadãos da sua área de abrangência. Né? Essa mesma portaria permitiu que os municípios que possuam sistemas próprios, né, ou de terceiros, realizando a devida integração, façam envio regular dos dados para a base nacional do eSUS-AB. Então, assim, nos municípios nós temos o eSUS-AB na atenção básica, o CPNI e os sistemas próprios. E lembrando que os agravos devem ser notificados no SINAM. Então, acidentes por animais peçonhentos, além de ter o registro da dose aplicada, tem a notificação dentro do SINAM, tá? Então, assim, esse daqui era a carinha do nosso API-DOS, né? Que é esse que foi implantado em 1998, que era de doses consolidadas. Então, a gente, no mapa, a gente marcava com X, né, as doses aplicadas, e isso a gente consolidava dentro do sistema. Aí, depois, o API-DOS passou para um API-Web. Depois, em 2015, foi a implantação do nosso CPNI, que agora nós estamos trabalhando na versão web. Nós temos o CPNI novo, que os estados do Brasil estão utilizando agora para a campanha da COVID. O eSUS-AB, que está o sistema da atenção básica. E dentro dos sistemas de informação que a gente trabalha com imunobiológicos, nós tínhamos o CIEDI. E agora nós temos o CIES. É, o EDI era utilizado mais nas centrais de rede de frio, né? Porque era um sistema de controle de estoque, armazenamento e estoque, né? Distribuição também. É, já o CIES, ele tem a possibilidade de ser utilizado, inclusive, na unidade básica de saúde, nas unidades que são as chamadas de unidade consumidora, que vai receber o imunobiológico e aplicar no usuário.
esses são as entradas, né, do CPNI, né, que a gente pode fazer o cadastro, vacinação, a movimentação, então entrada, saída, o estoque de imunobiológicos dentro da unidade de saúde, a digitação de eventos adversos pós-vacinal, e a gente consegue tirar relatórios dos vacinados, dos atrasados. Então, essa é a entrada do CPNI Web, né, que a gente tem acesso ao sistema com um usuário e uma senha, né, que todo o acesso ao sistema deve ser solicitado à instância superior ou o município ao GVE. Essa é quando você já tem o acesso, então aqui tem todas a barra de informações que você quer acessar no sistema. Tá? Então você tem a parte de cadastros, né, que você pode cadastrar o teu paciente que vai receber a vacina, o lote, né, que você vai utilizar dentro da tua unidade, então assim, quando você recebe as vacinas da instância superior, você já entra e cadastra os lotes que você vai estar trabalhando naquele período, né? Tem o cadastro da instância e a parte de segurança, que é de login, tá? Espera que ele está mexendo em alguma coisa aqui. Agora sim. Ai. Isso. E essa parte de baixo, quando a gente acessa na parte de vacinação, né, é onde a gente faz o registro de vacinação individualizado. Né? Então, essa é a tela de abertura do cadastro, do registro do paciente, né, que tem o nome, nome da mãe, data de nascimento, município, cartão SUS, né? Então, você vai pesquisar o paciente, né? Se você vai encontrar, você clica, vai clicar na ação, no final do nome do paciente. Se você não encontrou, você vai no cadastro para fazer a inclusão desse paciente. Tá? Aqui a tela, né, de um registro já efetuado. Na hora que você abre, tem a parte de digitação dos imunobiológicos que você vai aplicar. Então, no caso da soroterapia, né, a gente vai escolher a estratégia é soroterapia, escolhe qual é o soro que vai ser aplicado, a dose, o laboratório. A dose é sempre o número de ampolas que vão ser aplicadas. Então, se são duas ampolas, o tratamento é de duas doses, tá? No caso de um acidente grave de escorpião, que são 6 ampolas, então o tratamento são com 6 doses. No caso de um acidente grave de um animal anfíbio que você tenha que aplicar 20 ampolas, o tratamento são de 20 doses, ok? E aqui como fica o registro? Então você tem, né, o imunobiológico, a data de aplicação, o imunobiológico que você aplicou, o número de doses, né, laboratório e lote daquele imunobiológico que está sendo aplicado ou que foi aplicado no paciente. Agora, com relação ao eSUS, tá? Ele também permite a digitação dos soros, tá? Vai ter que entrar em outros imunobiológicos, né? Aí vai aplicar, a estratégia é soroterapia. Aí você faz a escolha do imunobiológico. Registro anterior, não, porque você está aplicando, né, naquele momento o soro, né? E aqui também ela dá a possibilidade de digitação de imunoglobulina. No caso de locais que fazem
tratamento do acidente antirrábico, né? Muitas vezes vocês recebem imunoglobulina e ela também permite a digitação da imunoglobulina, ok? Estou falando para você aumentar o volume da voz. E aqui, igual ao CPNI, né? As doses, né? Escolher o número do tratamento. Então, ele vai conforme o número de ampolas utilizadas, tá? Ele vai de T1 a T24. Então, por exemplo, um soro escorpiônico foi utilizado 6 ampolas, é T6. Agora, nós vamos falar um pouquinho sobre um outro sistema, embora a gente, neste momento, a gente esteja trabalhando com o papel, né? É um sistema de notificação de alteração de temperatura, tá? Assim, a importância de fazer esta notificação, né? Porque, assim, a capacidade imunogênica dos imunobiológicos, elas devem, para a gente ter esta garantia, eles sempre devem permanecer em temperatura de mais 2 e mais 8 graus, dentro do prazo de validade, tá? Então, assim, o controle, o registro, o monitoramento diário de temperatura são imprescindíveis, tá? Então, assim, aquilo que foi falado ontem para vocês, né, sobre a questão do controle de temperatura, isso tem que ser feito pelo menos 2 vezes ao dia, no início e no final da jornada. Nos locais que trabalham 24 horas, né, esse controle tem que ser feito 3 vezes ao dia, de manhã, de tarde e de noite. Tá? Quando você tem uma alteração de temperatura, né, você tem que levar em conta as temperaturas máximas, mínima e de momento que foram atingidas e o tempo que aquele imunobiológico permaneceu nessas temperaturas. Então, as fragilidades relacionadas ao processo de refrigeração, como o manuseio inadequado, né, o defeito no equipamento ou a falta de energia elétrica, podem comprometer a potência e eficácia dos imunobiológicos. Então, cada vez que vocês verificarem que seus produtos que estão armazenados, né, elas saem da temperatura de conservação de mais 2 e mais 8, deve-se fazer a notificação, tá? Vamos lembrar que soro, né, é um tratamento, né? A importância de que isso esteja armazenado corretamente, tá? Assim, neste momento, as notificações, né, de excursão de temperatura, de vacinas, de rotina, né, dos soros, imunoglobulinas, elas devem ser feitas nessa ficha de notificação de alteração de temperatura, tá? A instância local onde aconteceu a alteração de temperatura tem que preencher e encaminhá-lo à instância superior, né? Seja para a VEA municipal, a VEA municipal vai encaminhar para o seu GVE, que vai encaminhar para a divisão de imunização, onde vai ser analisada e definida a conduta, se esse imunobiológico poderá ou não ser utilizado. Tá? Portanto, o fluxo não mudou. Apareceu aqui uma pergunta referente a essa questão, né? Apareceu no chat. O fluxo continua o mesmo, a unidade de saúde faz a notificação para o GVE da sua área de abrangência, que encaminha à divisão de imunização, que fará a análise e dará a conduta frente àquela alteração de temperatura. Como já foi dito ontem, né, o quanto antes realizado a avaliação dos imunobiológicos, ou seja, quais imunobiológicos sofreram alteração de temperatura, preencher a ficha de notificação e encaminhar essa ficha para o GVE da sua área de abrangência. Porque, como também foi abordado no dia de ontem,
Recebemos alteração de temperatura para análise de vacinas que tinham sofrido alteração, excursão de temperatura há 90 dias. Além do que, também havia a notificação de imunobiológico que tinham sofrido, já tinham expirado o prazo de validade. Assim, na hora preenchimento dessa ficha de notificação, né? Assim, são pontos importantes que a gente fala até é bobagem, mas assim, né, o cabeçalho completo, tem que colocar o nome da unidade, o município, né? Qual é o GVE, porque na hora que a gente devolve isso, a gente devolve isso para o GVE, né? A data que foi, aconteceu, né, a notificação, né? O nome do imunobiológico, né? Colocar e escrever de modo claro, né? Se for usar alguma sigla, né? O cuidado para usar a sigla, porque eu sempre falo DT, né? É D pequeno e T maiúscula, né? Uma dupla infantil é D grande, T grande. Então, assim, dependendo de como você escreve, você pode alterar, né, o qual é o imunobiológico que você está colocando, tá? Data de recebimento, né? Eu acho que, assim, na instância local, né, o tempo máximo de armazenamento das vacinas devia ser num período de um mês, né? Então, assim, é muito importante que a gente coloque, né, a data de recebimento. Quando a gente fala de soro, né, soro não é uma coisa que sai diariamente. Às vezes, o local pode ficar com soro armazenado durante meses, né, sem ter nenhum tipo de acidente, né? Então, isso é importante. Tá? Apresentação, se é frasco, se é unidose, multidose, se é bisnaga, se é seringa, laboratório produtor, o número do lote completo, né? Não pode ser somente os últimos números, tem que ser o lote completo. O prazo de validade, né? Quantidade em doses e não em frascos. E esse espaço, esse último espaço, é para a conduta da divisão de imunização. Tá? No verso dela, motivo de alteração, né? Sempre especificar. Né? Tem que ter algum motivo, faltou energia, a porta do equipamento ficou aberta, né? Foi durante o transporte, anotar o motivo da alteração. As informações sobre as temperaturas. Última leitura antes da alteração. Então, se a última leitura, eu cheguei na segunda-feira, a minha geladeira está com temperatura que não está entre 2 e 8, a minha última leitura foi na sexta-feira de tarde, né? Porque ninguém trabalhou no fim de semana, né? Então, assim, a minha última leitura antes da alteração foi na sexta-feira, às 16 horas. E a leitura na alteração foi na segunda-feira, às 8 horas da manhã, por exemplo. Tá? A questão da alteração de temperatura anterior. Muita gente deixa essa parte em branco, né? Mas isso faz uma diferença muito grande entre para quem avalia se vai mandar utilizar ou inutilizar, dependendo desta informação, tá? Anotar o tipo de equipamento que está sendo utilizado. É uma geladeira doméstica, é uma câmara refrigerada, ou o termômetro é de máxima e mínima, o termômetro é do equipamento, né? Identificar quem está fazendo a notificação e o envio oportuno. Então, assim, como a Lígia falou, né? Aconteceu a alteração de temperatura, né? Façam o preenchimento e encaminhem isso rapidamente, né? Não deixem essas notificações ficarem guardadas dentro da unidade, ok? Agora, quanto às notificações de excursão de vacina COVID, né? Elas são notificadas no sistema web REDCap do PNI, tá?
Então, a notificação do fluxo é o município faz digitação dentro do sistema, isso sobe para o PNI que encaminha para o INCQS. Né? E o INCQS é o responsável em dar a conduta de utilização ou descarte dessas vacinas. Uma informação importante, no final da digitação dessa ficha, né, vai aparecer um código de retorno, que vai servir para acessar novamente a ficha, se vocês tiverem algum dado que necessita ser alterado, né? E também para verificar a conduta com relação aos imunobiológicos relacionados, tá? Porque nesta mesma ficha, quando o INSS faz a sua conduta, ela aparece a conduta dentro da ficha. Tá? Então, assim, o preenchimento de todos os campos é imprescindível para agilizar o retorno da conduta. Então, se alguma informação, o PNI tem alguma dúvida, eles encaminham mensagem para a gente tem que entrar em contato com o GVE, que entra em contato com o município para fazer essa alteração, e então isso pode demorar para vir a resposta, que muitas vezes vocês ficam naquela ansiedade, não, é que a vacina vai vencer, o prazo de validade já está muito curto. Então, assim, a importância de preenchimento correto de todos os campos. As situações, né, de emergência, né? Risco de congelamento. Nas regiões mais frias, nós estamos entrando numa época que começa já mudar a temperatura, né? Então, assim, cuidado com os equipamentos para não baixar a temperatura, cuidado quando a temperatura mínima já está em 2 graus, né? Então, assim, tem que ter esse tipo de percepção com relação aos equipamentos que vocês estão usando, né? Armazenamento incorreto, bobinas de gelo em excesso ou sem ambientação quando vamos fazer o transporte, elevação de temperatura, regiões quentes, bobinas de gelo insuficientes, problemas com gerador, equipamentos de refrigeração, tudo isso acaba causando perdas excessivas e imunobiológicos com desvio de qualidade. Então, para a gente ter os cuidados com relação à rede de frio, com relação à qualidade dos nossos imunobiológicos, né? Então, orienta-se a padronização dos processos por meio de procedimento padrão, visando a promoção da qualidade, segurança, logística da rede de frio. Então, assim, são as nossas rotinas, são aquilo que a gente faz no dia a dia, mas isso precisa estar escrito, isso tem que estar padronizado. Todos que trabalham na equipe precisam ter conhecimento de como isso é feito, né? Quem está chegando na equipe que vai trabalhar com imunobiológicos tem que saber como tem que ler o termômetro, então isso tem que estar escrito, né? Como que é o controle da temperatura de um equipamento de refrigeração, de uma FANEN, de uma Indrel, que dependendo do tipo de equipamento que você tem, né? O tipo de leitura, como você tem que zerar o termômetro, é diferente. Então, assim, tudo isso tem que estar escrito. E quem está chegando tem que ser treinado para poder trabalhar com esses equipamentos. Então, assim, a gente coloca alguns procedimentos padrões, algumas rotinas que devem ser escritas dentro da unidade. Então, como se deve fazer recebimento, a verificação, a triagem, armazenamento dos imunobiológicos, né? Como você prepara e distribui esses imunobiológicos, a montagem da cancha térmica para o transporte, né? Que ontem foi falado várias vezes, né? Como é feito o planejamento e o pedido periódico dos imunobiológicos. Então, a gente, né, tem que saber aquilo que a nossa população a ser vacinada todos os meses, para não ter imunobiológicos em quantidade excessiva dentro da unidade de saúde, né? Como fazer um remanejamento dos imunobiológicos, né? Quem trabalha com câmara fria tem que ter toda uma rotina dos equipamentos de proteção individual,
rotina, a questão de registro e controle de temperatura. Tem que ter uma rotina de capacitação e treinamento das pessoas que trabalham com as vacinas, né? A questão da higienização, como é feita a higienização das nossas câmaras, das nossas geladeiras, dos veículos de transporte. Tem que ter um treinamento nos sistemas de informação e uma orientação com relação ao descarte de resíduos, né? Tudo isso faz parte, né, do nosso funcionamento dentro da sala de vacina, dos locais onde fazem a aplicação de vacinas. E quando a gente fala de plano de contingência, né, isso também tem que estar escrito, isso tem que estar conversado com a equipe que trabalha com os imunobiológicos, né, porque um plano de contingência pode ser porque tem falta de energia, né? Com quem nós precisamos conversar, né? Tem a parceria com a companhia de eletricidade da cidade, né? Com quem a gente tem que conversar? Qual que é o telefone, né, onde a gente tem que avisar, ó, tá faltando energia em tal lugar, né, na minha unidade de saúde, e nós temos produtos que são termolábios que precisam de energia, né? Quanto tempo isso vai durar? Se isso vai durar mais tempo, né? O que que eu tenho que fazer com esses imunobiológicos, né? Nós temos que ter os insumos necessários para o transporte, né? O fluxo da notificação da ocorrência, o fluxo do transporte desses imunobiológicos, quando tem que ter a necessidade de transportar para outros lugares, né? Tudo isso tem que estar dentro de um plano de contingência da unidade de saúde, tá? E a gente recomenda que isso seja, né, capacitado também aos agentes responsáveis pela vigilância e segurança, né, para a identificação adequada de problemas que possam comprometer a qualidade dos imunobiológicos, né, principalmente durante os fins de semana e feriado. Né? Então, os locais que têm vigilância, eles têm que saber, né? Aconteceu um problema, a câmara começou a apitar, faltou energia, para quem eles têm que comunicar. Tá? Então, assim, os procedimentos de armazenamento, transporte e manuseio devem ser padronizados e disponíveis por escritos para todos. Os treinamentos devem ser realizados com todos os profissionais que manuseiam imunobiológicos. Sempre deve haver uma pessoa responsável por todos os aspectos do manuseio dos imunobiológicos, devidamente designada e que será referência para situações anormais. As instruções claras para situações de emergência devem ser elaboradas e divulgadas. E os equipamentos devem ser submetidos a controle e manutenção continuamente, para a gente ter segurança nos produtos que a gente está administrando à nossa população. Tá? Acho que é isso. Agora nós vamos falar um pouquinho sobre o CIES, tá? O Sistema de Informação de Insumos Estratégicos. Não, você pode passar. Agora, quem vai abordar esse tema é a enfermeira Ana, depois a Nacione também entra para complementar algumas as informações. Bom dia, eu vou falar um pouco do CIES, que, como foi falado, né, é o Sistema de Informação de Insumo Estratégico. É um sistema que ele foi criado pelo DataSUS em 2002, né? E ele está disponível para controle logístico da rede de frio, tá? Tanto nas instâncias nacional, estadual, regional e municipal. Ele também é uma ferramenta da web, tá? Que é para gestão. Você consegue analisar, fazer controle, tá? E movimentação das vacinas, né? Que fazem parte do programa de imunização, tanto vacinas, soros,
e imunoglobulinas. Então, toda e qualquer movimentação desses insumos é feito por esse sistema. Tá? O que, que o sistema ele permite você fazer? Ele permite você fazer o pedido, permite você fazer a distribuição dos imunobiológicos, tirar relatórios, tá? É, você também consegue visualizar tanto o seu estoque quanto a nível regional consegue verificar a nível municipal. Nível municipal consegue visualizar das unidades, tá? E esse sistema foi criado para, na verdade, ajudar, né? É, antes a gente era feito por planilha Excel, né, os pedidos. Eles a nível as unidades mandava a nível municipal, né, que mandava para o nível regional e mandava para o estado, para a gente poder fazer os pedidos para o ministério. Então agora foi colocado mesmo no sistema, que facilitou mais, tá? É, após essa avaliação, né, que a gente faz das vacinas que é solicitado para a gente, aí a gente faz a distribuição, tá? Existe também uma cota mensal, tá? Que é obedecida todo mês que a gente faz a solicitação e também é a cota que a gente acaba distribuindo para nível regional, tá? Que faz a distribuição para as outras instâncias. O objetivo do CIES, tá? É aprimorar o abastecimento de insumos estratégicos por meio da gestão eficiente do processo de recebimento. Então, receber, distribuir e acompanhar, tá? O estoque providos pela Secretaria da Saúde. O objetivo específico. É, ele é o único sistema que está em 3 esferas de governo, faz o controle deste recebimento do pedido no operador logístico, tá, do VCLog, até o recebimento dos insumos estratégicos nos municípios. O acompanhamento da situação dos pedidos, que é feito, a gente fala em tempo real, pelo estado e pelas regionais. E redução do retrabalho de erros operacionais. Tá? E faz o acompanha também o estoque em tempo real. Como que é o fluxo? O fluxo, as unidades faz pedido para o município, como eu falei, para os GVS, Secretaria da Saúde, que faz o pedido para o Ministério da Saúde. O Ministério autoriza, né, o pedido. Tá? Depois a gente faz a gestão, né, a logística desse pedido e distribui para as regionais, municípios e as unidades, e aonde chegam para poder fazer a distribuição. O Ministério da Saúde ele libera os imunos biológicos de acordo com o que ele tem em estoque, então ele avalia o estoque do estado, avalia o estoque do próprio Ministério da Saúde e faz a liberação de acordo com esse estoque e com a cota mensal de cada estado, né? E é o mesmo processo é executado tanto na Secretaria de Estadual pela Divisão de Imunização como pelo GVS. Né? O GVS também avaliam o estoque dos municípios para fazer essa liberação. Muitas vezes, o que está em estoque, o laboratório que está em estoque no Ministério da Saúde é disponível com uma validade mais, um vencimento mais próximo, é esse que o Ministério vai acabar distribuindo para os estados. Os requisitos mínimos que a gente fala para ter acesso ao CIES. Tem que ter um cadastro, né? Que seria o seu nome, né? E o seu login, na verdade, né? Que seria o seu nome,
E uma senha para você poder entrar no sistema. Aonde que está sendo feito esse cadastro? Está sendo feito no NIVE, né? É, através do e-mail que a gente está colocando aqui, É esse é o. cies@saude.sp.gov.br. É, Aqui no tem ano esse passado, aliás, no ano de 2020, começamos uma capacitação, né, para o treinamento do sistema, que foi a nível regional, tá? É, começaram com o GVS, eles começaram a fazer essa capacitação, tá? E depois descentralizamos para os municípios o ano passado. Estamos estudando, né, fazer a próxima etapa, né, que seria a terceira etapa dos pontos estratégicos dos soros antivenenos, né, para poder estar utilizando o sistema, tá? É, também tem um material que a gente tem um material de apoio que você consegue visualizar todo o sistema, tá? Que é até o material da capacitação que foi feita do CIES, que ele está no site, tá, do CBE. Aqui está dizendo que você vai entrar em áreas de vigilância, imunização e na capacitação do sistema de informação de insumos estratégicos tem todo o tutorial aonde você consegue ver como você faz a solicitação de vacinas, de soros, tá? Explicando direitinho como funciona o sistema. E também tem o um manual, tá? Do usuário do CIES, que também tá lá, que é um manual de apoio para você estar utilizando esse sistema. É, Pronto. o, então, para deixar claro, é assim, o uso do sistema precisa estar a entidade cadastrada. O que que é a entidade? É o local, ele, no sistema de informação, ele aparece como entidade, mas é o nível que está, a unidade de saúde ou a instância que está utilizando o sistema de informação. Esse local ele tem que estar cadastrado no sistema de informação e o usuário também cadastrado no sistema de informação. Como a Ana colocou, nós este ano vamos descentralizar o uso do sistema de informação nas unidades para as unidades de saúde. Iniciando com os pontos estratégicos. Então, nós estamos no ponto no, ainda na parte inicial dessa descentralização, que é a que é que são os pontos estratégicos de aplicação de soro, porém no, na parte inicial de cadastramento tanto das unidades quanto das entidades. Posteriormente, os usuários deverão ser treinados para a utilização desse sistema. Todo o material de apoio está na página do CVE para os municípios, os GVEs, utilizarem na capacitação desses pontos estratégicos. Como a Lígia falou, então, já tinha falado, né, que todos os pedidos que são realizados nos sistemas é feita uma avaliação, né, da instância superior para depois ser liberado. Através, a gente vai estar olhando também o estoque, né, para poder estar fazendo a liberação. Por isso que a gente fala sobre o inventário. E inventário seria o quê? O estoque. Que a primeira coisa, quando você utiliza o sistema, você vai fazer um inventário. Então, ali vai estar constando o estoque que você tem. Então, para poder fazer a liberação, é feito através. A gente consegue visualizar para poder estar liberando a vacina, os soros, o que foi solicitado. Então, o inventário é a parte inicial do sistema de informação. Você vai colocar todo o seu estoque existente, então você vai fazer o retrato daquele estoque existente no seu no, na sua rede de frio
E a partir desse estoque é que haverá movimentação. E como a Ana colocou, e esse estoque, para fazer liberação, é avaliado pela instância superior e é para que não haja uma distribuição de um quantitativo de vacinas que vai acabar acarretando problemas na rede de frio, né? Então, é avaliado esse estoque existente no, na rede de frio para poder fazer a liberação da solicitação feita pela unidade de saúde. Então, é importantíssimo que esse estoque esteja sempre atualizado no sistema de informação, porque ele é a base para a liberação da vacina, da solicitação daquele local, daquela instância, e por isso é necessário que esse estoque esteja sempre atualizado. Depois a gente faz. A gente vai começar agora numa parte. Como nós já fizemos essa capacitação com outro grupo, né? Houveram perguntas que a gente respondeu no dia, e a gente acredita que as perguntas provavelmente sejam muito parecidas com as dúvidas que estão surgindo no chat. Então, nós vamos fazer uma parte de perguntas e respostas e depois avaliar as perguntas existentes no chat para depois ver se não foi abordado, não foi respondido. A gente vai responder posterior a essa apresentação. Sônia, você vem aqui, por favor. Dando continuidade ao que a Ana falou, a gente não quer que vocês esqueçam, assim como Ana deixou bem claro que a gente, a partir de então, vamos trabalhar a questão da solicitação do pedido dos soros através do CIES, né? Nós estamos passando por um problema mais sério, porque a gente sabe que com a campanha agora da vacina de influenza, com a campanha de COVID que já vem por um ano, existe sim uma sobrecarga de trabalho, mas nesse momento nós estamos com um problema tão sério quanto qualquer outro, que é a questão do soro. Como Lígia deixou bem claro para vocês aqui, e Sônia, tivemos problemas de receber notificação de temperatura de 90 dias de uma unidade. E aí, assim, soro é tratamento, né? O soro precisa ser usado com eficácia no cliente. E aí, se essa temperatura está abaixo de 2, e a gente encontra soro com congelamento de, tipo assim, 0,1, esse soro congelou. E o que é que vai acontecer? São poucos os estudos que falam sobre a eficácia desse soro depois do congelamento. Então, o grupo, a gente, nesse treinamento, a gente está pedindo a vocês que quem tem soro, deixe até 3, entre 3 e 7, para que ele não venha abaixar nem suspender demais. Nós temos hoje, assim, problemas de estar recebendo, às vezes, esse soro com 0,4. E isso é muito sério. É a vida de um cliente que é colocada em jogo. Outro problema que a gente precisa estar vendo em relação ao soro é a questão do número do uso de ampolas. Por enquanto, estamos utilizando o CPNI.
A tendência, sim, será utilizado o eSUS em todas as plataformas, mas neste momento o Ministério da Saúde ainda está fazendo o uso das ampolas dentro do CPNI. Nós precisamos saber quantas ampolas foram utilizadas, porque o que é que tem acontecido? O número de ampolas utilizadas é muito maior do que o que está lá no sistema, e para o Ministério fica como se a gente só estivesse utilizando aquela quantidade que eles estão observando. Então, a gente precisaria estar atento quanto a essa questão. A outra situação que a gente precisa estar também verificando em relação ao soro é a questão da notificação. Então, assim, às vezes a zoonose me pergunta assim, Nacione, você distribuiu a divisão de zoonose que controla a questão do Sinan, e ele me pergunta, você distribuiu quantos soros para tal unidade? E aí a gente, às vezes, faz assim, X e utilizou apenas X sobre 2, mas vocês utilizaram 2X. Como é que eu posso ter uma reserva de soro lá, nesse espaço, utilizar uma quantidade maior e essa quantidade não ser repassada para nem para o GVE, nem para o Sinan. Então, as unidades precisam referenciar isso. Nós temos outro problema. Você tem um município que não consegue guardar o soro por algum problema, ou a geladeira é imprópria, ou não tem espaço, e o soro está sendo utilizado na cidade vizinha que você guarda o soro. Nós precisamos saber disso, porque se houver algum problema, na temperatura, na perda, a gente precisa saber onde esse soro está. É o que a gente chama de rastreabilidade. Hoje, qualquer insumo que chega no paciente, a gente precisa saber o caminho que ele fez. Eu vou tomar um soro emprestado. O GVE precisa saber, o CIES precisa ter a nota, e ó, o que é que acontece? Esse soro não pode ir sem nenhum controle de temperatura, nem entregar na mão do servidor para ele entregar na outra unidade. Ele precisa ir com registro de temperatura, com acondicionamento, como foi ensinado ontem, toda arrumadinha a caixa, tudo direitinho, e essa temperatura que foi retirada de lá será anotada, e a temperatura que chegou até o espaço também será anotado. Quanto foi que essa temperatura, tipo assim, eu vou emprestar um soro a Sorocaba, eu preciso dizer, olha, saiu daqui com X e chegou em Sorocaba com X linha. Então, a gente está precisando que vocês consigam trabalhar com mais detalhes nessa manipulação com o soro. E não esquecer que o soro é tratamento. Então, assim, o CIES vai ser, sim, a partir de agora, trabalhado nas unidades do PESA. Nós iremos já, hoje mesmo, já uma GVE de manhã cedo me ligou dizendo, olha, Nacione, eu já consegui que essa unidade consiga me pedir o soro pelo CIES. E isso vai ser assim, um trabalho que a divisão de imunização vai estar fazendo a partir de agora. Ana vai estar recebendo o nome de todas as unidades, de todos os quinés precisam estar dentro também desse proceder, porque a gente precisa saber se a gente aplica, a gente precisa ter o valor dessa aplicação, então vai ter que estar cadastrado como serviços. E aí, ok, vocês vão ter que cadastrar o usuário, a pessoa que vai fazer essa movimentação, a pessoa que vai estar colocando lá no CPNI utilização de ampolas e tudo mais, o que for manejado. E a gente vai estar também mostrando a vocês como é que fica fazer o inventário, tudo direitinho. Está lá no sistema da gente, no CVE, dentro do site. E tem outra coisa, qualquer dúvida, o GVE está lá para poder ajudar vocês. E a gente também vai estar dando um aporte ao GVE. Então, a gente está pronto para tirar qualquer dúvida de vocês.
Então, vamos a algumas perguntas que surgiram na atualização que foi realizada na semana passada e que possam estar atendendo às dúvidas que vocês têm, tá? Tá, primeira. Se usarmos o sistema próprio, a informação de dose aplicada sobe para o Ministério da Saúde? Sim. Tá? Mas para que isso ocorra, o sistema próprio, né, do município tem que interoperar com o sistema federal e que a transmissão dessa informação esteja dentro dos padrões solicitados pelo sistema federal. Então, assim, o desenvolvedor do sistema, né, dentro do município, ele tem que ver quais são o layout necessário para que o sistema próprio converse com o sistema federal. Tá? Antes de passar para a próxima pergunta, eu acho que tem a ver com essa questão de uso do sistema. Tem uma pergunta no chat falando que... o registro da utilização de imunobiológicos e soro enterólogo poderá ser realizado somente no SUS ou também deverá ser realizado no CPI? Assim, quem tem o soro dentro da unidade básica vai ter que digitar dentro do SUS. O soro que está dentro de hospitais, prontos atendimentos... isso, eles têm que ser digitados ou no sistema próprio ou no CPNI Web, tá? Porque o ESUS, neste momento, como a Nancione falou, é somente da atenção básica, tá? Da atenção primária, tá? Então, assim, dois... No cadastro, não conseguimos registrar as vacinas se não houver cartão SUS. Quando a criança faz o cartão e registramos as vacinas, entra como registro anterior e não entra em cobertura vacinal. O que fazer? Tá? Ó, a informação que nós tivemos sobre o ESUS, tá? Se a criança não tiver CPF, o campo CPF vai ficar em branco, porque não é obrigatório. Mas o ESUS gera um cartão SUS provisório, que normalmente começa com 898. Aí eu coloquei, cuidado como realizar a digitação quando não registrada no mesmo dia. Uma aqui, o ESUS tem prazos, né, para você fazer os registros. Tá? E eu vou mostrar uma coisa, eu vou voltar numa tela do ESUS. Vocês veem aqui, logo debaixo de imunobiológico, é registro anterior. Cuidado com esse ícone. Tá? Se você está fazendo a digitação, mas não foi exatamente no mesmo momento que você aplicou este soro, mas é do local, naquele mês que você está fazendo esse registro, não é para acionar esse registro anterior. Tá? Cuidado com isso. Tá? Quem tiver alguma dúvida, a gente pode estar conversando pelo GVS, mas assim, registro anterior é um imunobiológico que foi aplicado, que não foi aplicado na minha unidade. Então, assim, registro anterior, por exemplo, é aquele bebê que recebeu a vacina da hepatite B na maternidade, né? Ele chega na minha unidade para receber as primeiras doses de vacina de 2 meses e esta vacina de hepatite B e BCG, por exemplo, não estão registrados. Então, o que você vai fazer? Para você ter o cartão daquele indivíduo atualizado, aí você vai colocar como registro anterior, porque essa dose de hepatite B e BCG não foram realizadas na sua unidade, e sim na maternidade onde essa criança nasceu. Então, assim, tem que ter muito cuidado no entendimento do que é registro anterior, tá? Então, assim, a pergunta que... Chega lá, né? Tem uma pergunta no chat, enquanto ela passa lá.
da apresentação, como são avaliados os municípios que aplicam doses em moradores de outros municípios ao nascer? Em nosso município, muitas mães das cidades vizinhas procuram a maternidade local e são vacinadas. Porém, se levarem em conta o município onde residem, o número de nascidos será sempre maior do que as doses aplicadas. Isso se considerado o endereço. Isso é assim, normalmente quando acontece isso, existem umas pactuações entre os municípios do local de nascimento dessas crianças, certo? A questão do registro tem que ser no local onde é feita a aplicação. Então, assim, as doses aplicadas são do local de aplicação, então são feitas na maternidade. Então, se você nasce, né, 100 crianças por mês, essas 100 doses de hepatite B, BCG que você aplicou são registradas como doses aplicadas na tua unidade. A questão da avaliação da cobertura vacinal é que fica diferente, porque a cobertura vacinal, o Ministério utiliza agora, neste momento, ele está usando como residência, né? E justamente por conta disso, porque tem muitas pessoas que, né, vamos supor, eu quero aplicar vacinas especiais que eu não consigo no meu município, que eu vou fazer no município vizinho, né, essas doses acabaram não aparecendo para o meu município. Então, assim, é sempre pelo município de residência, mas as doses aplicadas como tal é do município que está realizando o ato de vacinação, tá? A questão da cobertura é por município, tá? De residência. Ainda assim, uma outra questão é: vocês percebem que algum desses sistemas citados captam melhor os dados? Resposta difícil. A captação é feita pelo usuário do sistema, ou seja, é necessário haver a digitação das doses aplicadas, né? Então, e assim, uma coisa que eu acho que é muito importante, né? A digitação, uma é que a digitação, né? A gente sente que ainda falta muitos dados a serem colocados nos nossos sistemas da rotina, tá? E a outra coisa é a digitação correta, né? Porque muitas vezes alguma informação pode não subir para aquela dose que é dose válida para cobertura vacinal, né? É a terceira dose polinativada, a terceira dose de penta, a segunda de meningo, a segunda de pneumo nas crianças menores de um ano, e que o registro está sendo feito de maneira equivocada, né? Então, isso acaba impactando também na avaliação das coberturas vacinais, gente. Então, assim, é muito importante o registro e a maneira como a gente está fazendo esse registro. Pois quando a gente fala, né, a importância da capacitação das pessoas que vão trabalhar na nossa sala de vacina, que vai trabalhar com os imunobiológicos, ela precisa ter o conhecimento de todas as ferramentas e das rotinas que ela vai utilizar. Então, assim, trabalhar com sistema de informação também exige capacitação, gente, porque a vacina não é somente quantidade, ela tem um lado de qualidade da informação, tá? A quarta pergunta: onde digitar o recebimento destas vacinas, já que a rede de frio libera via CNS? Onde digitar a dose aplicada? Assim como a da vacina de tétano fornecido à Santa Casa. Então, assim, a partir do momento que a unidade estiver habilitada e treinada para o uso do sistema CIES, a movimentação do imunobiológico vai ser dentro desse sistema. Então, assim, a Santa Casa, o hospital, ele vai ter que ter seu estoque, vai ter que dar entradas e saídas desses imunobiológicos, tá?
a dose aplicada em uma entidade que não é da atenção primária, como hospitais e maternidades, né, devem ser registradas no CIPN Web ou no sistema próprio, tá? Para aqueles que têm um sistema de vacinação municipal, tá? E no caso de utilização dos sistemas próprios, né, ele deve interoperar com o CIPN Web, ok? O CIPN não permite a adição do cartão SUS, portanto, não conseguimos adicionar o número que vem na DNV. Ele permite somente a busca do cartão. A maternidade registra como RN e fica sem cartão SUS. Nesse caso, entra para a cobertura? Sim. O CIPN permite a digitação do cartão SUS, né? Para isso, a gente tem que habilitar o sistema para fazer a digitação manual, tá? Então, eu dei os passinhos para quem usa o CIPN, né? Você vai incluir o paciente, você clica na lupa, tá? Ao entrar nessa página, você vai clicar em cancelar, aí vai aparecer um aviso, você vai clicar no sim do aviso, que ele vai permitir o acesso da digitação do registro das informações do paciente, tá? Não conseguimos adicionar o número que vem na DNV, tá? O número que vem na NV não deve ser utilizado. A maternidade registra como RN sem cartão SUS. Nesse caso, entra para a cobertura? Sim, tá? Ele entra para a cobertura mesmo sem o cartão SUS. Para o registro nominal, o uso do imuno ao paciente, qual sistema será utilizado? Já que a PEC é para atenção básica. Então, hospitais, maternidades, PA, pronto-socorro, UPA, usar o CIPN Web ou o sistema próprio, tá? No caso de utilização dos sistemas próprios, eles têm que estar interoperando com o CIPN Web, tá? Como solicitar autorização para a clínica particular, Santa Casa e pontos estratégicos para usar o CIPN, tá? O fluxo da solicitação é o estabelecimento da saúde encaminha via e-mail para VE municipal, tá? Que ela passa essas informações ao GVE da sua área de abrangência, que encaminha para o núcleo de vigilância do CVE, que vai habilitar, né, essa unidade para ter acesso ao CIPN, tá? Lembrando, né, que essas, como a Nacione falou, as informações no QNES, né, do estabelecimento devem estar atualizadas quanto ao código 171, serviço de 174, que é o serviço de vacinação, tá? Os profissionais e instalações daquelas unidades, né, que por acaso necessitam colocar, né, que tem uma sala de vacina, alguma coisa assim, tá? E assim, com relação ao QNES, né, de hospitais e maternidades, foi encaminhado recentemente um e-mail, né, para fazer essa a atualização de todos esses estabelecimentos, tá? Quando se adiciona o número de cartão SUS que vem na DNV, no CAD Web, ele consta como inválido e libera um novo número. No sistema CAD Web, o número do cartão SUS DNV não deve ser usado, tá? Então, assim, o número que vem na declaração de nascido vivos não é para ser utilizado, ok? Existem municípios que o SUS AB só está sendo alimentado pelo CPF. Como fazer cartão para o recém-nascido se nem nome RN tem? Como digitar a dose BCG hepatite B, tá? Assim, essa orientação que nós vamos colocar abaixo foi um município parceiro que passou essa informação para a gente, porque a gente não tem acesso ao sistema ESUS, porque é um sistema da atenção primária, ok? Então, assim, para fazer o cadastro da pessoa no ESUS AB, principalmente do RN, há duas maneiras. Se a criança já tiver um CPF, o ESUS vai gerar um cartão SUS definitivo, que geralmente começa com 700. Se a criança não tiver CPF, o campo CPF fica em branco, não, que não é obrigatório,
mas o ESUS era um cartão SUS provisório que geralmente começa com 898. Esse número de cartão SUS provisório deve ser anotado no cartão de vacina da criança e quando os pais apresentarem a certidão de nascimento com o CPF, tem que entrar neste cartão SUS provisório e atualizar. E aí vai gerar um cartão definitivo. Né? Se a criança não tiver um nome registrado, né, cadastrar as doses de hepatite B e BCG aplicadas na maternidade como RND com nome completo da mãe. Tá? Soro e vacina podem ser registrados no mesmo sistema? Sim. Agora nós temos algumas questões sobre o CIES. Tá? A Santa Casa e o ponto estratégico irão ter que trabalhar com o CIES? Sim. O CIES será implantado em todos os pontos estratégicos de Santa Casa. Para isso, como o Sônia acabou de falar para vocês, todas as entidades deverão ser cadastradas. As entidades que a gente, quando Lígia deixou bem claro para vocês, entidades são os espaços, né? Então, assim, Santa Casa de Araçatuba, essa daí vai ter que ser cadastrada no CIES, e ela vai ter o número lá pré-estabelecido, se ela é 173, no caso, ela vai fazer a aplicação do soro. E o usuário, que serão em número de 2 por unidade, né, Ana? Serão duas pessoas por espaços, no caso, duas pessoas dentro da Santa Casa terão a responsabilidade de ter a senha, né, de fazer o seu cadastro, e essas pessoas serão treinadas e essas pessoas deverão fazer a alimentação do sistema. Quando, no momento que a gente vai estar sempre falando isso para vocês, no momento que vocês estiverem fazendo o aprendizado com CIES, vocês poderão estar também, a mesma pessoa, começando a fazer, se não tiver o hábito, a capacitação em relação a informar o número de ampolas, tudo que o CPNI pede, porque aí vocês vão estar fazendo tudo ao mesmo tempo, já aprendendo a movimentar e aprendendo a alimentar o sistema em relação à utilização do número de ampolas e o que vocês passaram para o Sinan. A outra pergunta. Na Santa Casa são administrados soros e as vacinas hepatite B, BCG e raiva. Onde digitar o recebimento dessas vacinas? No CIES. Vocês irão receber, quando vocês irão receber, irão ter as notas de recebimento e também quando vocês irão, tiverem tirando do estoque, vocês vão ver que vão sumir, né? Porque você utilizou, você vai dar baixa. Então, assim, não se preocupe que vocês vão entender direitinho estoque, entradas e saídas. Porque a GVE já faz isso com a vigilância epidemiológica do seu município. A vigilância epidemiológica do seu município também fará a mesma coisa com vocês. Não tenham ansiedades que a gente vai estar ensinando a vocês a estar trabalhando dessa forma. Em relação ao registro de soros aplicados, é obrigado ser lançado no CPNI pelos pontos estratégicos? Sim, gente. Por enquanto, no Brasil, a gente está trabalhando o quê? Atenção primária, APS, está trabalhando com ESUS AB. E quem for hospital, PA, UPA, faz o quê? Faz o registro no CPNI. Qual a metodologia indicada para os POPs e plano de contingências? Então, toda pessoa que estiver nas unidades básicas poderão entrar, pedir, eu acho que consegue, o manual de rede de frio. Inclusive, vocês estão vendo aí embaixo o link que a gente consegue. No final, tá bem quase no final do manual, tem toda a forma como a gente proceder para fazer um POP. E relembrando a vocês, que muitas vezes a gente esqueceu, mas o POP,
o POP. É a rotina que a gente antes escrevia, é a mesma rotina. Só que agora, o nome POP é o detalhe de que você vai dizer como você vai proceder em relação a qualquer processo de trabalho. Tipo assim, aplicação de soro, a retirada do soro lá da unidade vizinha, a entrega do soro às unidades básicas. O POP são as rotinas. E lá no manual tem toda a forma de como você pode seguir uma sequência excelente para fazer esse trabalho. O plano de contingência também tem ali, bem restrito, mas assim, se você for, algumas RDCs a gente tem, vocês colocando plano de contingências, tem algumas RDCs que nos dão caminho para fazer plano de contingência. Sendo que, toda vez que a gente for fazer um plano de contingência, a gente precisa também da intersetorialidade, porque você vai precisar da ajuda de outros profissionais e de, muitas vezes de outra secretaria. A questão do carro, a questão de obras, às vezes a gente vai precisar, por causa da questão do gerador. Então, vocês podem estar pedindo ajuda, principalmente para o pessoal da engenharia, nos ajuda muito a fazer plano de contingências. Gente, só voltando um pouquinho com relação à questão anterior, foi colocado, né, que vocês devem, preferencialmente, o registro deve ser realizado no local da aplicação. Sim. Tá? Só que, assim, muitos desses pontos estratégicos, né, na hora que falaram sobre o sistema de informação, também disseram que quem digitava era a vigilância municipal. Tá? Então, assim, na impossibilidade de ser registrada no local, tem que ser definido dentro do município um fluxo para que esse registro seja realizado. Né? Lembrando, né, que nós temos resoluções, né, que dizem, né, da importância dos registros e compete, né, ao serviço de vacinação fazer o registro das informações referentes às vacinas aplicadas, né, no cartão de vacinação e no sistema de informação definido pelo Ministério de Saúde. Então, assim, nós temos legislação que fala sobre, né, a questão desse registro. Então, assim, na impossibilidade de se fazer no ponto estratégico, dentro do município, esse fluxo tem que estar muito bem estabelecido, né? Se eu não vou fazer, quem vai fazer? Quem vai ser responsável em fazer esta digitação para que esta informação não se perca, tá? Como se solicita um novo acesso ao CIES, cadastro novo usuário. Então, você vai passar a sua solicitação para o seu GVE com os dados que o seu GVE vai estar te dizendo que ele vão passar para a gente. E aí a gente vai receber. Tá? Pode, não fiquem preocupados, não, que o CIES vai, que o GVE vai estar orientando a todos os PESAs a estar fazendo direitinho para chegar até a gente, que a gente vai estar encaminhando para o NIVE e a gente vai estar resolvendo isso. Podem ter certeza que a partir da semana que vem a gente vai estar ajudando o GVE a solicitar de vocês os dados para a gente cadastrar. Então, a solicitação é feita pelo e-mail do CIES e do DV Imune. Também vai ter uma planilha, né, que o NIVE está mandando para poder fazer preenchimento das entidades, dos usuários, para poder estar fazendo o cadastro. O CIES é muito instável, possuímos dificuldade para trabalhar com ele. O que será feito para melhorar essa situação? Então, a gente está trabalhando aqui com a maioria das pessoas que conhecem que o DataSUS é responsável pelos sistemas de informação no Brasil, a maioria deles. E assim, como o CIES é uma coisa que está sendo implementada em todo o território nacional, é muito normal que ele, neste início, tenha essa dificuldade. Porque, olha só, 645 municípios daqui, 400 e poucos da Bahia, 70, imagina, 5 e poucos mil municípios e você implementando o mesmo sistema. Ele vai ter inicialmente que passar por algumas dificuldades, mas eu creio que o DataSUS está resolvendo essa questão.
né? Tanto que vocês estão entendendo que o Tata SUS está tentando compilar tudo no ESUS, que eu acredito, para ficar com um número menor de sistemas para a gente ter mais facilidade no trabalho. Então, inicialmente, será difícil, mas eu creio que dará certo. No pedido realizado no CIES, não dá para escolher de qual laboratório queremos a vacina? Como fazer isso? Então, no CIES existe um campo de observação e nesse campo deve ser especificado o laboratório que você necessita. Tem um campo que você pode, né, Ana? A observação. Sim, lá. A observação, vocês podem colocar o laboratório, né? Tipo a tríplice viral, como foi muito falado no outro, no outro treinamento, né? Que sobre o laboratório, que tem o laboratório Serum e tem o laboratório Fiocruz. Aí você vai especificar o laboratório que você quer que seja enviado, né? A vacina, mas também foi o que a Lígia já tinha falado no anterior. É, o Ministério, ele envia para a gente vai avaliar, né, devido ao quantitativo que a gente tem para poder estar enviando as vacinas. De acordo com o estoque. Avaliação a nível central para o fornecimento do número de doses da vacina é realizada em tempo real? Então, a gente fala em tempo real, que assim, de acordo com o que a gente vai fazer na liberação, a gente vai verificar o seu estoque, né? E para poder estar fazendo a liberação. Então, isso que a gente fala em tempo real, né? Vamos estar analisando o estoque do município, aí é quando é feita a liberação. Então, a maioria dos PESAs, né, dos pontos estratégicos, possui geladeira doméstica e alegam não possuir dinheiro para a troca. Qual a orientação a ser dada? Então, essa nossa supervisão que foi feita agora no final do ano, nós observamos isso. É, passamos a divisão de imunização, está verificando junto à diretoria do CVE como a gente vai fazer para poder ajudar vocês. E vamos tentar, né? Vamos tentar. Agora, existe também o município, pode estar, vocês, a Santa Casa pode também estar em conversa com a vigilância epidemiológica do município para ver se vocês também podem conseguir alguma forma de fazer aquisição de um equipamento dentro da RDC. Porque, assim, a gente sabe que é muito sério a questão financeira, mas a gente também tem a clareza de que o soro é uma necessidade imprescindível para o município. Então, vocês podem estar vendo junto com o município, enquanto a gente está aqui tentando, vocês podem estar vendo junto às vigilâncias epidemiológicas do município, passando pode passar esse assunto dentro do Conselho Municipal de Saúde, e aí eu sei que vocês também podem juntar forças a nós para encontrarmos uma situação, uma forma de resolver essa situação que está muito séria para a gente, que é em relação à geladeira doméstica. Pode falar. Apareceu também uma questão no chat, referente ao uso do ESUS, né? E a pessoa entende que o registro anterior é quando o paciente recebe a vacina em outra unidade. A dúvida dela é quando a vacina não é lançada no dia da aplicação, se deve ser realizada o lançamento no CDS. Mas acontece que pegamos carteira de vacina sem atualização no sistema há mais de anos. E com isso, não conseguimos inserir no CDS. Como devemos proceder à atualização dessas doses? Que eu entendo, né, sobre a questão da digitação, né, no CDS, é que você tem que lançar essas vacinas com a data da aplicação, sempre quando ela foi realizada dentro da sua unidade, né?
a questão dos registros anteriores, né? Acredito que também é possível dentro do CDS como registro anterior. Tá? Eu vou deixar essa pergunta tá, separada, essa dúvida separada, eu vou tentar verificar com alguns municípios parceiros que trabalham e que têm um conhecimento amplo sobre o ESUS, tá? Para a gente poder dar um retorno sobre esta questão, ok? É, uma questão que foi aqui apareceu, que é referente à lentidão do uso do sistema, né? Essa lentidão, ela começou a ter uma importância a partir do momento que houve a invasão dos sistemas do Ministério da Saúde por hacks. Então, houve um prejuízo de vários sistemas de informação que ficaram, inclusive, fora do ar por conta da invasão dos hackers. E isso ainda está num processo de melhoria, né, para que não ocorra novas invasões, né, e também a questão dos ajustes dos sistemas que foram invadidos por esses hackers, né? Nós também, só para deixar aqui registrado com vocês, que o CDL, a equipe do CDL, que é o Centro de Distribuição e Logística de Imunobiológicos, está também no apoio desta atualização. Ontem, a enfermeira Josi, que faz parte da equipe do CDL, fez a apresentação para vocês, e hoje eles estão também nos apoiando nesta parte do conteúdo. Então, mais uma vez, a gente agradece a equipe do CDL com relação a esse apoio nessa atualização. Aqui apareceu uma pergunta se há necessidade de dar baixa no estoque de vacinas no CPN Web, uma vez que já é dado baixa no CIES. Gente, vamos lembrar que a movimentação no CPN Web é do estabelecimento de saúde. Neste momento, nós ainda não temos o CIES no estabelecimento de saúde para eles poderem fazer a movimentação, tá? Porque os primeiros locais que vão como estabelecimento de saúde, que nós vamos começar a trabalhar no CIES nos próximos meses, são os pontos estratégicos, tá? Uma vez que eles começarem a trabalhar e fizerem toda a parte de entrada, entradas, saídas, né, e ter o seu estoque atualizado, esses locais já não vão precisar trabalhar no CPN Web, mas aos outros estabelecimentos de saúde que são da atenção básica, tá? Neste momento, eles devem continuar fazendo a movimentação de entradas e saídas de imunobiológicos no CPN Web. Nós estamos olhando aqui no chat para ver se ainda tem mais alguma pergunta que nós não respondemos. Estão perguntando se... Então, apareceu também no chat se nós vamos disponibilizar esse material. Todo o material que a gente apresentou aqui, inclusive um manual contendo essas orientações, também será disponibilizado para apoio à capacitação dos pontos estratégicos que aplicam o soro antiveneno, que são os PES. Então, quando as unidades de saúde PESAS
Sim, de qualquer maneira, tá? Enquanto vocês não receberem uma orientação, né, formal da questão da movimentação, tá? A gente vai continuar usando o CPNWeb na movimentação, tá? Os pontos estratégicos, uma vez que eles começarem a utilizar o CIES, tá? Eles não precisarão fazer a movimentação, que a gente vai estar acompanhando a movimentação desses locais pelo CIES. Mas as unidades de saúde, neste momento, tá? É no CPNWeb. Ok? Enquanto vocês não receberem uma orientação formal vinda do Estado com orientação do PNI, tá? A movimentação continua sendo no CPNWeb. Tem uma pergunta aqui. É, apareceu uma pergunta do assunto de ontem, né? Que o GVE diz que está havendo, na leitura, havendo divergência entre as temperaturas dos termômetros de cabo extensor e a temperatura que se apresenta no termômetro das câmaras refrigeradas, como deve proceder. Ontem a gente já abordou esse assunto, né? Que nós colocamos que os equipamentos, tanto o termômetro utilizado, o termômetro digital de cabo extensor, quanto o equipamento utilizado para armazenamento dos imunos biológicos, devem ser calibrados. Então, o termômetro utilizado para essa finalidade, ele deve ser calibrado. E mesmo quando se faz a aquisição desses termômetros, ele é um pouco mais caro, mas você vai garantir que a temperatura está sendo mensurada com termômetros calibrados. E essa calibração ela deve ser renovada anualmente. Tá? Então, se há essa divergência, tem que avaliar essa questão da calibração, se estão usando termômetros calibrados, né? Posso até colocar aqui uma experiência no município de São Paulo, na época que eu trabalhava no município, nós adquirimos, foi adquirido pela Secretaria Municipal da Saúde um equipamento, e quando inserimos este termômetro digital na câmara, né? Havia divergências de mais de 2 graus. Então, nós questionamos por várias vezes o fabricante, né? E depois que nós foi nos questionado o tipo de termômetro que estava sendo utilizado para essa mensuração, e quando foi colocado um termômetro calibrado, essas divergências, elas deixaram de existir. Tá? Se havia divergência, era dentro do esperado. Né? E as temperaturas, elas devem estar dentro do recomendado. Tanto o termômetro utilizado no equipamento para armazenamento de imunobiológicos, quanto o termômetro digital, o termômetro auxiliar. Então, os dois devem estar dentro da temperatura recomendada para armazenamento de imunobiológicos. Aqui tem uma pergunta. Os imunos que são realizados nas maternidades, soros, nos hospitais, podem ser digitados no sistema próprio municipal. No caso, se a digitação se der em local onde não foi realizada a vacina, neste caso, tem que ser registrado como registro anterior? Não. Tá?
O soro foi aplicado no hospital, né? Essa ficha vai para a vigilância municipal, né? O que eu falei, esse fluxo tem que estar muito bem acertado dentro do município se o nosso ponto estratégico não puder fazer essa digitação. Mas, assim, foi feita a aplicação, esta informação com todos os dados que o sistema exige, né, para a digitação desse registro nominal deste imunobiológico, tem que ser encaminhado para ver fazer a digitação o mais rápido possível. As informações têm que entrar dentro do mesmo mês. Então, assim, se eu fiz uma vacina hoje, ela deve estar dentro do sistema neste mês. Tá? Ela não pode ficar esperando, né, chegar no mês que vem, porque não deu. Não, tem que ser registrada no mês da aplicação. E ela não entra como registro anterior, tá? Embora ela seja registrada na vigilância municipal, tá? Ela entra como dose aplicada naquele mês, naquele município. Tem aqui uma pessoa de Espírito Santo do Pinhal preocupada com relação à emissão do certificado, né? Nós vamos avaliar a participação conforme cada um que faz o login no sistema de informação, aqui nessa plataforma utilizada para a atualização, né, deixa registrado o nome dos participantes e aí vai ser confrontado com a lista de participação, de inscrição, que foi encaminhado pelo GVE, então essa listagem que foi, na verdade, a pessoa realizou no formulário FormSUS a sua inscrição, então a gente vai avaliar os dois dias de participação. Quem participou de um dia será dada uma declaração de participação. Quem participou dos dois dias será, então, fornecido o certificado de participação desta atualização. A quantidade total de horas dessa atualização é de 6 horas. 3 dias de ontem, 3 horas de ontem e 3 horas de hoje. Aqui estão falando, o registro de vacinação do soro não é realizado no sistema, somente realizada a notificação no Sinan. O município deve proceder, tem que fazer, né, a capacitação deste local quanto ao sistema de informação, né, de imunobiológicos, para que essas doses de soro ou vacinas que são aplicados nesses locais sejam digitados corretamente no sistema de informação para chegar no Programa Nacional de Imunização, tá? Tem uma pergunta com relação para validar. Espera só um pouquinho. Para validar as doses digitadas no eSUS, o profissional deve estar vinculado no QNES, dados atualizados. Estamos com problema com essa vinculação causando baixa cobertura vacinal. Dentro da Secretaria Municipal, tem alguém que trabalha com FINES. Então, eles têm que chamar essa pessoa sabe que vai ter uma instância aqui no Estado que conversa, e essa pessoa também conversa com Brasília. Então, isso aí é um problema que a gente tem que conversar com a instância primeiro, com a instância da pessoa de lá, da secretaria dela, que faz o trabalho do INES, que geralmente é um servidor de informática, e esse servidor conversar com o Estado para ver como é que está esse trâmite.
que aí é algum problema que deve estar havendo em relação à vinculação, principalmente se o município tiver sistema próprio. Tem que ver como é que está isso. Então, ele tem que fazer toda a instância, como é que esse FINES está sendo trabalhado no município. Eu não sei se vocês conseguiram entender, mas, assim, a princípio, se é um problema referente à vinculação no CNES, do profissional no CNES, isso tem que ser avaliado, conversado com a AVE municipal, que é responsável por esse cadastramento de vinculação, né? E aí, esse profissional vai entrar em contato com a Secretaria de Estado, que também tem um setor responsável por isso, para fazer toda essa avaliação do que está acontecendo. Vamos ver se tem mais alguma coisa. Tem uma... Faz a pergunta, Ana. O pedido no CIES deve ser feito pela unidade que faz o primeiro atendimento ao paciente ou pelo ponto estratégico? No caso Sorante Rápido, o primeiro atendimento é feito pela unidade básica. Depois de liberado, o ponto estratégico recebe o soro para administração. Como será esse fluxo no CIES? É que, assim, a unidade básica faz o primeiro atendimento no caso de um acidente rápido. Tá? E aí, se a unidade básica, após a avaliação, ele diz que é necessário aplicar o soro rábico, o paciente é encaminhado ao hospital onde é feito a aplicação do soro. O soro é guardado onde? Não. Se o soro aquela é guardado não falou, no hospital, mas quem vai fazer o procedimento é o hospital. Então, assim, a resposta é o local que vai fazer a aplicação, que tem a guarda deste soro, é que quem vai ter que fazer a solicitação via CIES para a AVE municipal. A gente tem uma pergunta aqui, não sei se a gente pode... da Érica. É melhor fazer a pergunta. Tem aqui uma pergunta da Érica Carvalho. Na utilização do ESUS, se o indivíduo é vacinado em um determinado município, porém seu endereço cadastral é de outro, entendo que a produção referente à administração do imuno é contabilizada para o local de administração. Sim. Né? Mas, em relação à cobertura vacinal, não fica. Por exemplo, se os recém-nascidos vivos são 50 crianças nascidas em um determinado período, 50 foram vacinadas, independente do município de origem, correspondendo a 100%, correspondendo assim a isso, 100% das crianças vacinadas, mas, por exemplo, se somente 30 são moradores do nosso município, então a cobertura cai para 60%, ou continuará sendo 100%. O ESUS consegue separar essa informação? Tivemos divergência em relação à produção versus cobertura quando os dados foram contabilizados para o Previne Brasil. Os dados do ESUS migram para o CPNI. Os relatórios do CPNI são mais completos do que, os do ESUS, porém, os dados não batem. Bom, com relação à cobertura vacinal, ela é avaliada por município de residência. Então, se você tem no seu município 30 crianças estimadas para o seu município de nascidos vivos, e você vacinou 50 crianças, as 30 crianças que estão lá
do seu município, que tem lá registrados como município da sua área de abrangência, como residentes no seu município, né, eles serão contabilizados para a sua cobertura vacinal. Então, será de 100%. As outras 20 crianças que foram vacinadas no seu município, mas residem nos outros municípios, este dado será contabilizado no município de residência. Agora, as doses aplicadas na tua maternidade, elas vão ser computadas como doses do teu local de aplicação, né? A questão da cobertura é por município de residência, tá? Os dados do ESUS, eles migram para a base nacional e depois é alimentado o CPNI. O CPNI nos fornece, esse sistema nos fornece os dados de doses aplicadas, como também de cobertura vacinal. Vários municípios relataram divergências com relação à produção, né? Isso já foi, inclusive, encaminhado um e-mail de orientação. Quando isso chega para o NIVE, o próprio NIVE encaminha a orientação encaminha esta informação de divergência para o nível, para o Ministério da Saúde, porque no começo estava, de fato, ocorrendo várias divergências, e essas divergências, elas estão ficando cada vez menores, né? É necessário, inclusive, avaliar o tempo de migração dos dados para o CPNI, porque quando o ESUS, na base nacional do ESUS, ele encaminha esses dados, ele alimenta o CPNI, né? Esse dado, ele não é em tempo real. Há um período de alimentação, inclusive, quando a gente vai fazer a avaliação do mês de dezembro, por exemplo, do ano inteiro, a gente está de cobertura vacinal, nós estamos até fazendo análise, excluindo o mês de novembro. Então, faz a análise do dado até excluindo o mês de dezembro, porque esse dado do mês de dezembro ainda não está 100% com as informações. Então, a gente avalia os dados de cobertura vacinal, levando em consideração a população estimada até o mês de novembro e as doses aplicadas até o mês de novembro. Eu acho que, assim, quando a gente fala de sistema de informação, né, a avaliação, eu acho que tem que começar, nós temos que começar na instância local. Como estamos fazendo a digitação? Estamos fazendo a digitação da maneira correta? Né? Essa é, eu acho que é o primeiro ponto que a gente tem que observar quando a gente vai falar sobre cobertura vacinal. Né? A outra coisa, realmente, assim, existe uma demora, né, na migração dos dados, né? O ESUS municipal passa as informações para o ESUS nacional, né, que faz a transferência dessa informação para o CPNI. Tá? Então, é isso que a Lígia falou. Às vezes, na avaliação que a gente faz, a gente exclui algum mês muito recente, né? Porque pode ser que esses dados ainda não tenham migrado ao sistema nacional do PNI, tá? Mas, assim, primeira coisa que eu... E, assim, o NIVE tem enviado várias mensagens, né, para que alertem os municípios com relação a essas divergências. Então, assim, existe toda uma orientação do nosso núcleo de informação, né, quanto àquele município que tiver divergência dos seus dados com os dados do teu município, com os dados que estão migrando no CPNI, né?
Então, e aí vocês têm que fazer os passo a passo que o NIV solicita, encaminhar essa documentação para eles poderem estar conversando com o nível nacional. Mas lembrando, gente, assim, aonde começa a informação é onde a gente tem que começar a fazer esta verificação. As nossas unidades estão trabalhando corretamente com o sistema de informação? Estamos digitando corretamente os dados no SUS? Né? Como a gente fala, vacina não é só produção, né? Ela tem uma questão de qualidade na informação que a gente tem que colocar no sistema de informação. É, tem aqui uma questão que, sobre como será essa disponibilização do material, se será via e-mail. A princípio, a gente vai encaminhar para o GVS e os GVS encaminharão para os municípios da sua área de abrangência que participaram dessa atualização, né? Tem muita gente colocando aqui os seus nomes, porque não tinham se identificado. Isso nós não respondemos, né? Não. Então, tá. Tem uma pergunta aqui sobre a questão do soro, né? No caso do município, a VE não possui soro em sua unidade, somente vacinas. O soro somente no GVE da região. O ponto estratégico de soros, que é o ponto, no pronto-socorro, faz o pedido direto para o GVE, mesmo sendo de uma hierarquia menor? Não tem vigilância epidemiológica. Então, o fluxo, na verdade, via município. Né? O município recebe a solicitação do ponto estratégico, né? E esse ponto esse município, essa VE municipal, vai solicitar o GVE. Bom, aqui tem uma questão que é de fluxo, que deve ser muito bem acordado entre os municípios, né? Dizendo que, assim, a Fabiana... A Fabiana, depois eu vejo de onde ela é. Diz que ela encaminhou o paciente para o hospital para fazer o soro e o médico devolveu o paciente alegando que era a função da atenção básica. Tem alguma legislação específica sobre isso? Legislação não tem, mas tem uma questão definida qual o local para o atendimento do acidente por animal peçonhento. E animal, inclusive, que aplica... A divisão de zoonose, quando pré-estabeleceu os pontos estratégicos, primeiro passou isso na bipartite, né? Tá direitinho, tudo legalizado. Inclusive, assim, que um dos motivos para se abrir um ponto estratégico era que tivesse ambulância e fosse e ficasse aberto 24 horas. Então, assim, se o médico procedeu dessa forma, se o PESA devolveu para o médico, houve alguma coisa que não está precisando resolver esse fluxo. Porque o lugar que tem ponto estratégico está pré-estabelecido que teria uma ambulância e estaria aberto durante 24 horas. Então, o ponto estratégico não é aberto porque o município definiu o que seria. Toda essa negociação de quais pontos estratégicos seriam abertos no estado de São Paulo,
foi definido junto ao COSEMES, né? E a questão da identificação dos locais que eram necessárias e que tinham atendimento 24 horas, né? Por conta de que esse é uma urgência, né? Então, você não agenda, você tem que atender aquele indivíduo. Então, é uma urgência e, por isso, esses locais com atendimento 24 horas. E quem faz toda essa negociação e é a divisão de zoonoses do CVE junto ao COSEMES, que participou e que foi aprovado em bipartite, né? Então, isso tudo faz parte de uma negociação, tá? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Aqui, olha, tem uma pergunta falando sobre o registro de hepatite B e BCG no ESUS, CDS, se migra para o CPNI. Sim, todas as informações, sempre quando corretamente digitadas, migram para o CPNI. Agora, é importante que quem é sempre o CDS é aquele... É o papel. Então, não, o CDS é no papel. Então, a versão deve estar sempre atualizada. Né? E a outra coisa que, assim, quem faz a digitação, né, do CDS, né, a gente sempre pede que seja, né, na questão da vacina, que seja uma pessoa que tenha conhecimento disso, ou que pelo menos ela seja orientada, né, e treinada com relação aos imunobiológicos, né? Porque na hora que você faz a digitação, né, é diferente você anotar primeira dose de uma dose, um primeiro reforço, né? Porque isso, né, pode impactar na sua avaliação de cobertura vacinal. Então, assim, esses cuidados que a gente fala, né, que a parte de vacina, né, tem uma parte que é de cuidados que da maneira como é feito o registro, tá? Tem uma última pergunta aqui, né, que a gente espera já ter respondido todas. Referente ainda sobre as vacinas hepatite B e soros realizadas no hospital. E se detectamos que tem doses que não foram digitadas, para proceder o registro posterior, por exemplo, de um ano anterior, deve entrar como dose normal ou dose ou registro de dose anterior? Olha, esse acerto só é possível se o hospital fizer a digitação dentro de um sistema próprio ou dentro do CPNI Web. Tá? Quem estiver fazendo uso, né, de digitação dentro do ESUS, né, em uma unidade próxima a esse hospital, isso não é possível, tá? Porque o ESUS, ela permite você realizar qualquer digitação anterior, no máximo 4 meses antes. Agora, assim, quanto ao CPNI, isso é possível de ser feito, tá? Sempre quando o banco do ano, né, anterior estiver aberto para digitação, tá? Tem mais alguma coisa? Sim, gente, tem muitos sistemas de informação, mas lembre-se, né, nós estamos num mundo digitalizado, né, e essas informações, é muito sistema, mas é muito importante para a gente poder fazer uma avaliação correta, né, da utilização dos nossos imunobiológicos, né, do próprio programa, se nós estamos atingindo realmente, né, aquilo que o Programa Nacional de Imunizações está pretendendo com essas vacinas, né. Então, assim, apesar de que sejam muitos sistemas,
Isso é fundamental para que o nosso programa também caminhe de uma maneira que ele tem, né, o orgulho de ele ser o que ele é. Tá? E reconhecido internacionalmente, inclusive. É. Bom, acho que... Tem mais uma que apareceu aqui. Sim, se alguma pergunta não foi respondida, tá? Vocês podem encaminhar depois para o seu GVE, que a gente vai estar respondendo a vocês, tá? Qualquer dúvida que vocês ainda tiverem sobre essa atualização, a gente está à disposição de vocês, tá? Para poder esclarecer e tá aqui, né, a nossa rede de frio dentro do estado, né, seja aprimorado, tá? Acho que acabaram as dúvidas, né? A gente disse mesmo que não ia assim, ultrapassar o horário, que ia até às vezes terminar antes mesmo do horário previsto, né? Então, nós aqui, em nome da doutora Helena Sato, que é a diretora, a coordenadora do Programa Estadual de Imunização, a diretora do Programa do Estadual de Imunização, a enfermeira Núbia, né? Nós queríamos, em nome de toda a equipe, e toda a equipe também envolvida com esta capacitação, com essa atualização em rede de frio, nós queríamos agradecer a todos, agradecer ao CDL pelo apoio, agradecer aos GVEs que também nos apoiam em todas as ações e nos treinamentos e nas capacitações, a AVE municipal, né? E também aos pontos estratégicos que hoje estão participando desta atualização e que permaneceram o tempo todo no período do dia de hoje. Então, nós iniciamos com um número bem menor do que o dia de ontem, né? Ontem nós chegamos a ter 240 participantes, né? E hoje nós estamos com 181, ou um pouco mais, acho que a gente chegou até um pouco mais que isso, mas a grande maioria permaneceu nesses dois dias de atualização. Então, nós queríamos agradecer a todos pela participação e que nós temos um grande desafio pela frente, né? Que é a questão da nossa qualidade, de nós qualificarmos a nossa rede de frio, né? Os nossos locais de armazenamento e de imunobiológicos, e a questão do uso dos sistemas de informação, né? Então, nós temos um grande desafio pela frente, que também a utilização do sistema novo, né, que é o CIES, e também a questão do uso do CPNI para o registro de doses aplicadas, né? Então, nós, apesar desse grande desafio, a gente fica aqui também à disposição de todos. E, mais uma vez, nós nos colocamos à disposição e agradecemos a todos pela participação. Muito obrigada e que todos tenham um bom dia. E, além disso, nós temos outros desafios, que é a nossa rotina do dia a dia, que é as campanhas de vacinação, a campanha de vacinação contra a influenza, que vai iniciar agora em abril. Né? Então, nós temos outros desafios também pela frente. Então, mais uma vez, obrigada a todos e tenham um bom dia. Não sei se alguém quer colocar alguma coisa. Aqui, a Nacione está nos lembrando de que há necessidade também da capacitação
dos PESA, né, então, dos pontos estratégicos com relação à rede de frio. Né, então, muito obrigada e um bom dia.